mais devagar. Ou estou a ser filmada, dona Raidinha? Ah, estás a ser filmado? Aqui é para dizer, este é o cabo ir aos filhos e já venho. Pois, deixa lá. Deixa lá o guia 10. Vamos lá. Ai meu Deus! Olha! Vai chegar, chegar aí! Quer que eu volte a cara aí para, para a máquina? Vai embora. Eu já lhe disse que esperava por cima, mas ele disse que aquele estava um pouco, mas estou muito abadudo. Claro que estou muito. Ah, estou muito. Não, todos eles já estão muito. Quero que eu cante. Agora faça assim. Que patrocina a proprietária da fogueira e o caseiro. Está aqui o caseiro. O caseiro está aqui. Eu quero um coduro. Eu quero o chá. Ah, malvado. Quero o chá. Deixa o malvado que eu tenho. Já está.